Finalmente eu consegui parar de usar esse tênis para fazer o vídeo de review aqui no canal para vocês. Hoje é dia de conhecer um dos tênis mais confortáveis do ano. Com vocês, todos os detalhes do Mizuno Wave Sky 5. Fala, corredores, tudo bem? Sim, meus amigos, finalmente eu parei de usar esse tênis, já fiz todos os meus treinos com ele, e para trazer para vocês aqui o review e todos os detalhes do Mizuno Wave Sky 5. E por que que eu demorei tanto parar de usar esse tênis para trazer o vídeo para vocês aqui? Eu tô com ele desde outubro, tô fazendo todos os meus treinos, inclusive passeio na rua, levei ele de férias comigo, fui na Volta Pampulha em BH com ele. Por quê? Porque ele é muito confortável. E aí ficou difícil de parar para gravar o vídeo de review dele. Mas agora chegou a hora, tava todo mundo me cobrando e eu também tava assim, não, chega, precisamos falar sobre o Sky 5. Então chegou a hora de mostrar todos os detalhes para vocês aqui. Vamos fazer o seguinte, vamos ver ele de pertinho. E daqui a pouco eu volto com um dos tênis mais confortáveis do ano de 2021. O Mizuno Wave Sky 5. Vai daí que eu já volto. Vamos então aos detalhes dessa máquina de correr e de voar também. O Mizuno Wave Sky 5. Primeira coisa. Lindo, hein? Tá até um pouco sujo porque eu usei bastante esse calçado. Ele tem várias cores. Para quem não gosta de cor clara, ele tem uma cor escura também que acaba sujando menos. Mas ele é lindo, olha só que coisa linda. Parte de fora, parte de dentro do calçado, olha só. Muito lindo e confortável. Eu vou repetir isso várias vezes, tá? Não me levem a mal. Vamos lá, então. A primeira coisa, a gente vê o cabedal dele é em mesh. Mas é um mesh muito confortável. Ele tem poucos furos aqui, mas não quer dizer que ele não seja muito respirável, tá? Ele é bem respirável, mas ele não amarrota. Você vê que o tênis está aqui, ó, íntegro em toda a parte do cabedal dele, tanto a parte de fora quanto a parte de dentro. Ó. O tênis está perfeito e eu corri com ele bastante já, hein? Muito bonito, né? Tem essa reforço aqui nos passadores, tem o furo extra que eu já uso. A língua dele, como é um tênis de rodagem, a língua dele é um pouco mais grossa, como vocês estão vendo aqui, muito confortável, atachado lá na frente, ó, atachado na lateral, calça muito bem. Será que ele tem contraforte, gente? É um tênis de rodagem, né? Ó, tem muito, mas muito. Então, assim, é um tênis que te dá muita integridade no calcanhar aqui, ó, olha só. O contraforte começa, olha, aqui, ó. Ele vai daqui até toda a parte de trás do calçado, vira e vai até aqui do outro lado, ó. Então, assim, muito estruturado o calçado, principalmente para quem está começando a correr, quem está com sobrepeso, excelente opção. Entressola dele, bem, aí é que começa a coisa a acontecer. Esse tênis é extremamente confortável, já falei, segunda vez, né? Pois é, tem duas tecnologias aqui desenvolvidas pela Mizuno que dão o excelente conforto e a sensação de voar realmente, estar nas nuvens que esse calçado te dá. A primeira camada é a camada da Mizuno Energy, que é a mesma camada de esse composto de entressola que está em vários calçados da marca. Porém, esse tênis aqui, ele tem algo a mais. Ele tem a Mizuno Energy Core, tá vendo? Só essa parte preta aqui, ó, é praticamente toda ela no meio do calçado, tanto lá de, vai pegar da ponta do calçado até o final, aqui dentro, como se fosse um sanduíche, que essa camada de Energy Core é só 293% mais macio e 56% mais retorno de energia do que outros modelos Mizuno que você já usou. Então é muito macio e muito responsivo essa tecnologia que a Mizuno desenvolveu. É realmente absurdo o conforto que esse calçado te dá. E aí virando aqui para a sola, a gente vê, ó, Mizuno Energy Core, e ainda tem o solado em borracha injetada, carbonada,
que te dá muito gripe, muito conforto, ele não derrapa, não escorrega e ó, flexibilidade, ele tem essa ranhura em toda a extensão do calçado, então te dá muito conforto e muita segurança, tanto na aterrissagem quanto na decolagem e é ó, olha só, bem flexível. É um tênis de rodagem, certo? Vamos ver então quanto que ele pesa na balança? Esse aqui é tamanho 41 masculino, na balança então 325 gramas. É um tênis para tipo de pisada neutra e tem um drop de 8 milímetros. É um drop também ok, bem padrão de todos os calçados, da maioria dos calçados de rodagem que a gente tem no mercado. Excelente calçado, realmente muito bem construído e muito confortável. Tá aí então, meus amigos, todos os detalhes do Mizuno Wave Sky 5. Viram só? Pois é, meus amigos, ele é muito bonito. Tá até um pouco sujo porque eu usei ele bastante. Mas ele tem outras cores também. Eu achei esse aqui a mais bonita. Tem um azul lindão também. E a Mizuno vende esse calçado como uma das maiores sensações de flutuação do mercado. E sim, eu posso dizer que eles conseguiram. Essa camada de entressola da Mizuno Energy Core é um negócio absurdo. Você realmente, quando você corre, você sente ali aquela flutuação, um negócio louco. Eu já achava o antecessor dele, o Mizuno Sky 4, um dos mais confortáveis, mas depois de calçar esse aqui, sem dúvidas, é um dos tênis mais confortáveis do ano de 2021. Pode apostar, pode testar aí, quem tem dele, coloca nos comentários se eu não tô falando a verdade. E pra quem é esse calçado aqui? Simples, para você que está buscando rodagens longas, rodagens com conforto, rodagens que você vai correr e vai esquecer da vida, é um tênis que ó, cheira a maratona. Por quê? Porque é um tênis que você vai rodar e vai esquecer da vida realmente. É tênis para longa distância, mas também é tênis para quem está de repente começando a correr, para quem está com sobrepeso. Por quê? Ele é um tênis com extremo conforto, é um tênis muito estável e muito seguro. Olha só essa estrutura aqui do tornozelo. O contraforte dele pega bem aqui atrás. Então, assim, é um negócio muito bom, principalmente para quem ainda não sabe correr, que está os primeiros contatos com a corrida, e você que está com sobrepeso. Então, ele vai cair como uma luva e você vai sentir um conforto extraordinário. Agora, tem um problema, eu tenho certeza que você, ao comprar o Sky 5, não vai usar ele só para correr. Como aconteceu comigo, eu estava usando ele direto, por isso demorei a fazer o review. Porque ele realmente é muito confortável. Então minha dica é, compre um coloridão para você não usar ele para sair, para passear, para trabalhar e deixar ele em casa só para correr, porque vai ser difícil. Mas muita gente vai dizer, pô Silvio, esse tênis é pesado e tal. Olha, depende muito da pessoa. Essa questão do peso é muito relativa. O peso da balança deu 320 e poucas gramas, mas você calçando ele, saindo para correr, ele não pesa tanto assim. Aliás, ele nem pesa tanto assim, né? Convenhamos. Mas tem gente que vai falar que ele é pesado. Depende muito do seu gosto, do seu tipo de corrida. Eu não acho ele pesado assim. Por toda a estrutura que é feita nesse calçado, ele tem duas camadas de entressola, ele não podia ser leve. Porque se ele fosse leve, ele ia ser intermediário e não ia ser um tênis de rodagem, né? Por tudo que ele é construído, a forma que ele é feito, não tem como ele ser mais leve do que isso. E sinceramente, durante a sua corrida, você não vai perceber que ele pesa 320 e poucas gramas. E comprando esse tênis pelo link que tá na descrição do vídeo e no primeiro comentário, você tá ajudando o nosso canal a continuar a fazer vídeos de reviews e trazendo para vocês sempre que possível, em primeira mão, as novidades do mundo running e trazendo essas avaliações para vocês. E você, o que achou do Mizuno Wave Sky 5? Vai comprar para sua corrida? Coloca nos comentários aí. Gostou do vídeo? Deixe seu like, compartilha com os amigos, compartilha com um amigo que está buscando um tênis para rodagem longa, um tênis com conforto, que você consiga correr e esquecer da vida, está começando a correr, está com sobrepeso. Excelente opção, o Mizuno Wave Sky 5, um dos tênis mais confortáveis do ano de 2021, disparado.
dá aquela moral pra gente, se inscreve no nosso canal pra que a gente possa continuar fazendo vídeos como esse, fazendo review de produtos bacanas pra vocês, opções pra você poder comprar de calçado e tudo do mundo running. Ao se inscrever no nosso canal, marca o sino de notificação, que é assim que os vídeos saírem, você é notificado, assiste sempre em primeira mão, não perde conteúdo. Acompanhe nas mídias sociais do Facebook, Instagram, Strava, Telegram, tudo é. Programa uma quilometragem sempre com K. Usa a nossa hashtag, programa uma quilometragem, tudo junto. Comprou esse tênis ou tem esse tênis aí em casa, tá usando nos seus treinos? Posta uma foto, marca a gente pra que a gente dá aquele joinha bacana, dá aquele incentivado nos seus treinos. E até o próximo vídeo. Valeu!